Olá pessoal, eu me chamo Patrícia Viviane da Silva, sou membro filiado ao Instituto da Sociedade Brasileira de Psicanálise aqui de Ribeirão Preto e venho convidá-los para junto assistirmos ao filme O Extraordinário. É um filme que foi lançado no final do ano passado, de 2017, baseado num best-seller que tem o mesmo título e conta a história de um menino com uma deformidade facial genética, que aos 10 anos de idade começa a frequentar o âmbito escolar. E se desenvolve todo o enredo neste contexto de como é para este menino sair do seu âmbito familiar e encarar o âmbito escolar, né? Nesse novo contexto extra-familiar, como que ele vai lidar com a questão da diferença, da inclusão, né? E como que ele vai também considerar os seus relacionamentos fora daquilo que já era o seu conhecido, o seu familiar. E, enfim, são questões bastante importantes que se desenrolam ao longo deste filme, que trata, além de família, de relacionamentos, de superação, de vínculos. Convido vocês então para estarem conosco no dia 24 de agosto, às 19h30, no auditório da Unidade de Emergência do HC, aqui de Ribeirão Preto.